Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos lá para nossa sexta aula de pronto-socorro, continuando com o que vocês mais adoram, que são os cálculos, né? Vocês amam tudo isso. Então vamos lá relembrar, né? Alguns cálculos que vocês com certeza, o professor às vezes pede para vocês realizarem alguns cálculos lá no pronto-socorro, né? Já que vocês mexem muito com medicação. Então vamos lá falar do gotejamento em horas. Temos o gotejamento em minutos. Agora, essa aula, vamos falar do gotejamento em horas. Então vamos lá falar. Gotas é igual a macrogotas, igualzinho. Tá? Porque tem lugar que vocês vão encontrar quantas gotas por horas, ou se não, quantas macrogotas por hora. Gotas e macrogotas é a mesma coisa, tá? E nós temos as microgotas em horas. Então, temos aqui algumas siglas que eu quis colocar para vocês da fórmula, tá? Então, GTS são gotas por minuto, MGTS são microgotas, VT é o volume total, T é o tempo total. S é constante, que são os segundos. 20 é constante, que a gente vai usar na outra fórmula de minutos. E 60 é constante, não muda, que são os minutos, tá bom? Não muda. Então, o conceito para o cálculo de medicamento, de cálculo de gotejamento, é uma gota equivale a 3 microgotas. Então, uma gota ou uma macrogota equivale a 3 microgotas, tá? 1 ml equivale a 20 gotas ou a 60 microgotas, que a gente vai ver lá na próxima aula. E uma hora é igual a 60 minutos, tá? Tudo isso é bom relembrar por causa das fórmulas. Então vamos lá falar primeiro lá das macrogotas ou gotas por hora. Então, se lá na prescrição estiver pedindo tanto dos 500 ml de 12 em 12 horas, sabemos, e pergunta quantas gotas ou macrogotas em horas. Então, lembramos que nossa fórmula para gotas ou macrogotas é volume sobre o tempo vezes 3, né? O volume é o 500, que ele pediu, de 12 em 12 é o tempo. Então, 12 vezes 3, isso é da fórmula, tá? Ou, se ele pedir 500 ml de 8 em 8 horas, quantas microgotas por minuto? Sabemos que se ele colocar de 8 em 8 horas, a nossa fórmula de microgotas em horas seria volume sobre o tempo. O volume é o 500 e o tempo é 8, né? Relembrando sempre. Então, aqui eu coloquei um cálculo de microgotas, né? Deixa eu ver. Coloquei um cálculo de microgotas, depois vai ter o cálculo de macrogotas, tá? Então, microgotas, se ele perguntar, calcular o gotejamento necessário para infundir 1.000 ml de uma solução parenteral durante 8 horas. Calcular em macrogotas e microgotas, ele já pediu. Então, ele já deu ali o volume. Ele já deu o tempo, que são 8 horas, então eu sei que se ele pediu macrogotas em horas, a nossa fórmula é volume sobre o tempo vezes 3. Não é isso? É isso. Então, o nosso volume vai ser o quê? 1.000 ml e o nosso tempo é 8 horas. Então, 1.000 sobre 8 vezes 3. Então, aqui tem um exemplo da microgota. Então, sabemos que o nosso volume é quanto? 1.000, que ele está pedindo ali. E o tempo é 8.
Então, nossa fórmula de microgotas em horas é volume sobre o tempo. O volume é 1.000 e o tempo é 8, que ele já deu, que deu 125 microgotas por minuto. Tá bom? Vamos lá fazer as gotas, tá? Então, foi prescrito o Ringer lactato de 500 ml de 8 em 8 horas. Quantas gotas irão fundir? Ou macrogotas? Tanto faz. São iguais. Então, ele já deu o volume, que é 500. E a hora? 8 horas. Quantas gotas? Pô, se ele deu em horas e macrogotas, a minha fórmula só pode ser volume sobre o tempo vezes 3. O volume é 500. O tempo ele já deu 8 e o 3 é da fórmula. Então, 500 sobre 8 vezes 3, que é 24. 500 dividido por 24 deu 20,8 gotas por minuto. Mas existe 20,8 gotas por minuto? Não! Como é que eu vou fazer esse cálculo? Tá, lembrando aquela regrinha, se é 20,1, 2, 3 e 4, ele vai ficar 20 gotas. A regrinha, se for 20,5, 6, 7, 8 e 9, ele vai somar mais um, então vai ficar 21 gotas. Então, se é 20,8, será, vai modificar para 21 gotas por minuto, tá bom? Aqui é outro exemplo que eu quis colocar mais um, né? O volume ele deu, que é 500 ml, e o tempo é 6 horas. Ele está pedindo tanto gotas quanto microgotas. Então, se ele deu o tempo em horas, eu sei que a minha gota, a minha fórmula de gota, é volume sobre o tempo vezes 3. Então, vamos lá. O volume é 500, o tempo é 6 vezes 3. Então, 500 sobre 18, que vai dar 28 gotas por minuto. Agora, microgotas em horas. Então, eu sei que a microgotas em horas, a fórmula é volume sobre o tempo. Então, meu volume é 500 sobre o tempo, que é 6. 500 dividido por 6, 84 gotas por minuto. Tá bom? Espero que vocês tenham relembrado dessa aula e tenham gostado. Deixa lá seu like, seu comentário, tá bom? Nos vemos na próxima aula. Beijo, beijo!